jogador, estamos aqui para mais um episódio. Dessa vez com o Samir aí. Chega. Mais uma vez. Uma resenha legal, histórias boas. Demais. Cara aí que é ídolo diversos de muito, muito do canto. Globo. Muito canto. Do mundo. Né, renomado, cara do bem. E o papo vai ser legal. Mas iniciar, eu pedi vocês se inscreverem no nosso canal. Seguir a gente nas nossas redes sociais. A gente bateu 4 mil seguidores aí no Instagram, mais um feito, né? A gente tá chegando devagarinho. Daqui pra janeiro e fevereiro, a gente tem conseguido aí os nossos sonhados dos primeiros 10 mil seguidores. E eu acredito que com a convidada de hoje. Com certeza. Vai ter muita resenha boa pra contar. E agradecer a todos os nossos patrocinadores que já acompanham a gente desde o começo aí. São galera que tem chegado junto. Agradecer demais a Progriffs, meu parceiro, o cara que veste a gente. Quando o cara quer ficar mais alinhado, dá uma passada lá. O cara é do bem, ótimo atendimento. Agradecer também a My Brother, Pizzaria, Samuel, meu parceiro. O homem tá voltou a malhar agora, tá bem de novo, cabeça boa. Simone Burgers, um hambúrguerzinho de qualidade que tem. E também a Inback, né? Passa aí de espaço, né? Inback, que senão, além de ser dar espaço pra gente, tá dando a oportunidade da gente entregar algo melhor. Não só em termos do nosso conteúdo, mas também em termos do que eles têm vendido, né? Como faculdade, têm ensinado há mais de 2 décadas já no mercado, nota máxima. E como o Contrarrega costuma falar, vou deixar de falar porque ele que arruma para nós. Como é o Contrarrega? Nota máxima? No MEC. O Contrarrega, a gente tem que lembrar que a gente tem um cara aqui que é o nosso faz-tudo, é o que nos salva, nosso parceiro Valdez, da 120 Frames, é um parceiro nosso, mais um dos nossos patrocinadores, né, que chega junto, essa, todo equipamento que tá aqui, também, os caras chegam junto pra investir. Abraço pra todo mundo que faz acontecer, porque nós temos uma equipe quase completa aqui, faltou só o nosso design, né, assim, tá demorando pra encaixar, mas agradecer a todo mundo, continue inscrevendo no nosso canal, compartilhe nosso conteúdo. E eu vou falar pra vocês, convidado de hoje, é um cara do coração enorme, um cara que passou a carreira dele, toda dele fazendo gol de todo jeito. Ave Maria. Cabeça, bicicleta, de direita, de esquerda, de todo jeito que imaginar, esse cara já fez gol. Do jeito que vinha, botava pra dentro. Ido por onde passou, que é o mais legal, né? Hoje em dia a gente tava, até comenta que a gente tem poucos ídolos no futebol, mas esse cara por onde passou... Foi ídolo. Onde vai tem multidão, né? Grande Jardel. Quem é? Quem é esse cara? Cadê ele? Cadê? Tá aqui. Tá no BID. O podcast tá no BID. Nunca teve um no BID também. Não é, ouça. Primeira vez que eu tô entrando no BID. Mas no podcast do BID. Podcast. Tem o nome lá, né? Que o nome... E aí, galera, vamos seguir lá. Vamos contar uma história boa aqui. E primeiro, assim que ele chegou aqui, né? Já foi mostrando aqui, trouxe a camisa do Grêmio, da seleção, e falou que tá viajando bastante, né? Vamos começar sobre isso, né? Embaixador do Ferroviário, né? Representante máximo, que vai levar, tá internacionalizando a marca. Sim, muito importante. Esteve recentemente com o Cristiano Ronaldo, o cara que conheceu aí no, quando era um moleque, que ficava te ajudando nos treinamentos. Tá pegando bola pra tu lá. Eu tive o prazer de... Quer dizer, ele teve o prazer de jogar comigo. Agora é sim. Na época, o Cristiano tinha 16 anos, né? E eu chamava ele e mandava ele cruzar para mim e dizia: aprende como é que se cabeceia. Acho que aprendeu bem, né? Aprendeu um pouquinho. 5 vezes melhor do mundo. E tive a honra de... ser empossado como embaixador do Ferroviário e primeiro ano já ganhei uma CLD. Eu digo para todo mundo que eu sou pé quente, eu trago boas energias e espero que esse programa aqui venha continuar sendo um sucesso. Vai ser. Pô. É sim, o homem pé quente veio, então a gente só decolar agora. Hoje, né, esse trabalho de embaixador é mais naquela ideia de fazer um papel... mais de ponte mesmo, né? De ferroviário. Você é conhecido, renomado, né? Acredito que acontece muito isso, né? Eu tenho feito muitas viagens. Ano passado foi a final da Champions, fui embaixador da Champions junto com o Roberto Carlos. Antes fui a Riad, estive no Nasser com o Cristiano. Para mim é um fácil acesso, porque é meu amigo. Quando chegou lá, muito... imagina que era o Cristiano Ronaldo. Quando eu cheguei, ele perguntou o que vinha fazer aqui. Aí eu disse: vim te ver, o juvenil. Aí ele começou a rir.
Mas foi uma experiência muito boa. Eu já tive a oportunidade de jogar na Turquia, no Galatasaray. Fui pro jogo da último jogo do Galatasaray contra o Fenerbahçe. O Galatasaray ganhou de 3-0. Depois viajei para a Romênia, no jogo do Galatasaray. Voltei para Istambul, né? E fui para a final da Champions League, né? Que o Manchester City ganhou, disputar a final contra o Fluminense. E representando, levo as camisas do Ferroviário e tendo trazer algum tipo de patrocínio, abrir algumas portas para que o Ferroviário cresça mais ainda. E esse ano ainda teve também lá no Grêmio, né? Quando o Ferroviário jogou a Copa do Brasil contra o Grêmio. Teve uma homenagem ali em conjunto dos clubes. Eu recebi o convite do Chateaubriand. Inclusive, teve aqui com o Chateaubriand. Toda a comissão do Ferroviário, que fez um ano de 2023 muito bom. Está de parabéns. Né? Pedimos aí um treinador. Estamos reformulando a equipe. A viagem foi muito boa do Grêmio. O Chateaubriand ficou abismado, como eu não conseguia andar direito, né? Galera lá, maluco. Isso foi gostoso. Foi a primeira vez na história, o Ferroviário enfrentando um Grêmio. Foi eu, o Jorge Veras, foi um tour na arena do Grêmio muito bom, né? E jogou contra um centroavantezinho mais ou menos, né, lá? Que tá agora se despedindo do Brasil, né? Exato, tive com o Suárez, né? Que também ganhou duas chuteiras de ouro. Herdou a 9, tô 9. E pra mim foi a melhor contratação de todos os tempos do Grêmio, tanto dentro como fora de campo. Com certeza. Estrategicamente falando, venda de camisa, de sócio. Eu acho que não teve nenhum centroavante que repercutiu tanto na história do Grêmio como ele. Por mais que não tenha ganho título, como eu ganhei. Sim. Né? Quando a gente ganha título, fica marcado, fica ídolo, né? E eu tenho um carinho enorme pelo torcedor do Grêmio, o Grêmio comigo. Toda vez que eu vou a Porto Alegre, quase não ando dentro dos estádios, tenho que ficar escondido dentro dos camarotes. Mas o que o Suárez fez é de tirar o chapéu, ele carregou o Grêmio nas costas. Quase que bate campeão, né? Alguns vacilos, né, durante a temporada. E o Grêmio não tá jogando tão bem, né? É porque o Renato. E mesmo assim. O cara é bom de vestiário, né? Ele é bom de vestiário e não teve muitas peças pra encaixar ali, como o Fortaleza teve. Sim, né? Jogadores que entram e fazem o mesmo que os que estão lá fazem. O time do Ferreirinho estava no banco, agora está entrando. Mas tirar o chapéu do Fortaleza também, porque fez uma, se não me engano, 79 jogos durante a época e mais de quase 150 mil quilômetros. É o time que mais viaja. O planejamento, isso é um trabalho de equipe que, como vocês fazem aqui, né? Contra a regra resolvia. E eu resolvia dentro de campo também. Era só o Paulo Nunes cruzar que eu mexia pra dentro. E você falando assim, nesse jogo do Grêmio, eu tive a felicidade de assistir. Eu estava em Porto Alegre. Fui levar uns caras pra fazer um teste internacional. Entrei em contato com o pessoal do Ferroviário. Além de fazer podcast, é empresário de jogador. Você não é jogador bom pra mim, não? Aí, mandar lá pro Ferroviário. Tá, inclusive. Mas manda lá, né? Manda, eles têm os nomes lá pro Ferroviário. E eu tava nesse jogo e você conhece bem ali, né? E é incrível, cara, que a gente. Eu via os caras montando a faixa pra entrar e faixas do Jardel. Sim. Bandeirão do Jardel. Então, quando eu já tinha ido a Porto Alegre, mas não tinha ido pra nenhum jogo do Grêmio. Foi a primeira vez que eu fui pro jogo do Grêmio lá. Eu tava lá, aproveitei, que o Biano vai jogar, inclusive, com o bate de um jogo. Sim. E eu fiquei impressionado, assim, cara, porque a gente que é aqui da capital, a gente não tem a noção do tamanho do Jardel lá. De você falar assim, pô, tem que ficar porque foi muito impactante. Um ano e meio, eu ganhei tudo ali. Ganhei Libertadores, fui pra final da Copa do Brasil. Perdemos um Mundial com 10 jogadores pro Ajax, que foi campeão invicto na Champions League. Ali dos 20 minutos, perdemos o Rivarola ali. E fomos pra prorrogação e perdemos nos pênaltis. Então, acredito que dos seis times da Libertadores. Esse de 95 com o Paulo Nunes, foi um dos mais cruéis, né? Você falando assim dessa época do Paulo Nunes, e eu tava buscando assim, porque eu sou de 1991, de 95 para 96, eu era criança. Sim. Aí foi campeão, 91. Foi, né?
89 ou 91, o do Marcelo Veiga no Castelão? É, o Deora, você estava nascendo aí. E quando eu fui buscar um pouco da história, o que é engraçado é porque vocês passaram quase um ano e meio só, mas muita gente pensa que foi uma década, por tudo que vocês conquistaram. Gaúcho, Recopa, Libertadores. Eu esqueci da Recopa, Libertadores e Brasileiro em seguida. Só que eu tinha ido pro Porto, né? Foi gol do Paulo Nunes e do Ailton contra a Portuguesa na final do Brasileiro 96. Eu já tava no Porto e fui campeão e achei pelo Porto também. Se eu tivesse ali, o Grêmio já tinha sido campeão bem antes. Porque já começou. Mas assim, até uma das coisas que eu tava falando pro David quando estava vindo também. Que quando o Felipão chamou vocês. Você e Paulo Nunes chegaram juntos, né? Na época, era aquela ideia de que será que vai dar certo? Será que não vai? E como foi sentir a pressão assim de chegar, né? Porque a gente sabe da história, que já criou uma música chegando no aeroporto. Como foi a atmosfera e falar assim, pô, tô vindo pro grande... Foi impactante ali a minha descida no aeroporto. Os caras, urubu, otário, quem tem Jardel não precisa de Romário. Eu falei, e aqui? E, rapaz. Que a responsabilidade vai aumentar, né? Não deu, quer dizer, eu nunca vou falar mal do Vasco, porque fui tricampeão, com 2 gols na final ainda. Despontou lá, né? Despontei, fui ativo de juvenil, ganhei Campeonato Brasileiro, juvenil, júnior pelo Vasco, Taça São Paulo, artilheiro, fui campeão do mundo pela seleção sub-20, né? E jogava naquele Maracanã lotado, né? Joguei Maracanã mais de 100 mil pessoas. Então, Não ia ser a torcida do Grêmio que me intimidava, não. Mas vi que o futebol gaúcho era muito forte e ia disputar o Libertadores. E foi um ano de glória para todos nós. Ganhamos a Libertadores, eu fui artilheiro. Perdemos ali a final da Copa do Brasil. O Filipão, ele tem uma história tão grande como a minha. E fez com que esse time fizesse história. Como ele fez, né? Ganhou tudo também. E querendo ou não, ele tá nesse ciclo, né? Você estava falando aí sobre a ideia do Paulo Nunes. Era incrível, cara, como se encaixavam. Eu acompanho, normalmente quando acaba o jogo na quarta-feira, entra o Paulo Nunes, né? Uhum. Fazer o pós-jogo. Isso. E é incrível que normalmente ele sempre fala assim, né? Uma hora ou outra ele cita a época do Grêmio. Ele fala do meu nome às vezes, né? Ele fala. Às vezes sempre. Às vezes pode sempre, porque eu dei muito bicho para aquele cachorro lá. O bicho do Paulo Nunes é... Era danadinho. Pra segurar ele na noite era danado. Era, né? Era. Gostava de quebrar nada. Diabo loiro, né? Destruía só. Destruía no campo e depois pós-jogo também. Bom, era isso, que a gente saía, a gente fazia nossas festas e dentro de campo a gente resolvia. O Filipão descansa, já sabia que a gente ia pra noite, descansa, eu quero vocês bons pra amanhã. Pra resolver. Não fazia nem recreativo, era pra banheira. Tem jogadores que marcam a vida do clube, né? E você, como você frisou, na época do Grêmio. Essa dobradinha com o Paulo Nunes, de tanto fazer gol, de ele cruzando com vocês também sendo garçom. Se eu não me engano, nessa época, vocês fizeram 78 gols juntos, se eu não me engano, vocês 52 e ele 28 gols, uma coisa assim, 22, não lembraram? A soma, mas que era uma dupla que, além de se encaixar... Dentro de campo e fora de e campo. Fora de campo. Influenciou também. O time que o Filipão pegou, ele pegou o Arce ali, era o Danley, Arce, Rivarola, Adilson, Roger Machado, Dinho, Oscar Goiano, Carlos Miguel, Paulo Nunes, Arilson e Jardel. O Emerson machucou. E aquele time ali que chega e pega um Palmeiras, os maiores salários do Brasil. Época do Parmalat. Época do Parmalat, com Roberto Carlos na lateral esquerda, Cafu, Kleber, Tony Carlos, Rivaldo, Companhia Limitada, tomaram chocolate da Parmalat, 5-0. E aquele time que todo mundo, poxa, como é que é possível? Eu lembro que os times aí meter 5-0 nesse Palmeiras, que era só jogador de seleção. Então, quando as coisas se encaixam, é só glória. E eu sou muito grato por ter vestido aquela camisa e ter dado muita alegria à nação tricolor. A dupla mortal. Paulo Nunes e Jardel. Muitos gols. Graças a Deus, foi... final da Recopa, ganhamos 2 gauchão. Eu perdi ali, foi a Copa do Brasil. Um detalhe, gol do Marcelinho Carioca, do Corinthians, e Mundial, os pênaltis. Um ano e meio que nós pegamos ali uma geração de torcedores do Grêmio, importantíssimo para os sócios do Grêmio, né? Querendo não fidelizar o torcedor. A década muito boa de 90, né? Sim. O Jardel, tinha jogo.
Qual os jogos daquela época que você lembra assim, que foram divisor de águas pro Grêmio? Palmeiras, Palmeiras. Ali que você fala, era, Palmeiras, passar o Palmeiras já não. Era o grande time, né? Ser batido. Era o grande desafio. É como fosse o Flamengo hoje, Palmeiras. O próprio Palmeiras, né, que vai ser campeão. A gente bate de frente. Sim, hoje também, mas hoje é um futebol mais físico, né? Hoje é mais tático. Sim. Se você não vier marcar, você não joga. Então eu não ia jogar nunca, eu não ia marcar. É. Marcava só gol, é, que era o mais importante. Marcava. Quem corre a bola. Exatamente. A bola tem que chegar dentro da área e eu tenho que resolver. A bola chegava, resolvia. E 10 anos aí no topo do futebol mundial, fazendo os gols seguidos. E não tive lesão, me cuidava. E lógico que problemas na vida todo mundo tem. E são para ser superados, graças a Deus. Hoje estou com saúde, estou bem. Estou aqui com vocês e tenho uma história maravilhosa para contar. Não só nesse podcast, mas em muitos outros. Isso é minha inspiração. Isso é de inspiração e de exemplo para a sociedade cearense e mundial. Tem coisas que marcam a vida do homem e tem coisas que marcam a vida do atleta, né? Porque essa sua época aí que você citou, acredito que marcou a vida do homem Jardel, né? Da pessoa Jardel. É, tem o seu lado pessoal, sentimental, né? Familiar. E tem o lado profissional. E graças a Deus, depois de 10 anos no top futebol mundial, no top do futebol mundial, eu vim ter alguns problemas, mas como eu te falei, hoje eu estou tranquilo, estou bem. E a história foi feita. E você ser ídolo em. Eu sou ídolo aqui no Ferroviário, Vasco, Grêmio, Porto, Galatasaray. É muita coisa. E muitos títulos, né? Sim. De ser um brasileiro com duas chuteiras de ouro, de ser a chuteira da Champions League, da Libertadores. O primeiro, do mundo. Sou o primeiro, né? Sou o primeiro. Primeiro brasileiro. Depois... É o único brasileiro até agora, não tem outro. Então, isso aí, ó. Tá aí, a história tá aí. Quem quiser ver, eu sou muito grato a todos que fizeram parte dessa minha história. Tem alguma coisa que tu ficou com o sentimento que ficou faltando na tua carreira? Fui pra Copa do Mundo 2001 com o Filipão. Fui a chuteira do planeta. Qualquer outra seleção eu iria. Sim. Sempre falo isso em todo podcast. Até na de Portugal, talvez, né? Sim. Triste, já tava numa depressão enorme, aí que eu afundei mesmo, mas... É uma coisa que é séria na minha cabeça. Nunca tive esse papo com o Filipão, eu tive o Filipão uma vez, nunca toquei. Porque respeito. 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 Eu tive uma passagem como deputado também em Porto Alegre, que não fui bem sucedido, não fui bem assessorado por culpa minha. E reconheço, e o Filipão me ajudou. O que é que você quer? Faço tudo. Então isso é o caminho. Legal. É uma opção dele, treinador, de não me levar. O Luizão tinha feito 2 gols no Maranhão e não me levou. Pesou muito. Pesou ali a pressão da imprensa. Mas nós temos a nossa história, somos campeões. Paulo ganhou vários títulos também, ele foi para Portugal também. E é isso, a vida que segue. E a gente respeitar o próximo e ser humilde, tratar as pessoas com respeito, pra mim, são prioridades da vida. A gente até trouxe aqui as camisas das seleções que a gente tem. Eu tava brincando, eu só trago a camisa da seleção e já jogou pra assinar. Mas como foi poder. Você já jogou na seleção do Porto? Não. Do Esporte? Não. A única seleção que eu joguei foi na seleção do Bangu. Essa é fera, viu? Essa revela muita gente. Fala assim, hoje tem jogo da seleção. A Corinthians vai jogar hoje. Seleção do Nordeste. Campeão brasileiro. Respeita. Tem que respeitar. Respeita. Bicampeão brasileiro. Usa estrelinha. Inclusive tá desatualizado aí o escudo, né? Tá. Botar mais uma. Rio de Janeiro, né? Tô esperando a nova, hein? Tá chegando. Rapaz. A gente, falando de seleção brasileira, e a gente comentava aqui assim, que pra você foi também difícil, porque a concorrência era muito pesada na época. Era bem facinho. Hoje é bem facinho você ir pra seleção, né? Antes era eu ficava indo no banco do Romário e do Ronaldo. Um ano e meio, cara. Eu ficava sentado com orgulho, assim, com a boca aberta. Pô, todo o banco pro Romário e pro Ronaldo, cara. Difícil. É. E quando eu entrei, fiz um gol, mas assim, não tive. Um time não era montado pra mim, como o Grêmio era. É. Então.
meu sonho foi realizado. Como o sonho de muitos brasileiros, de você trabalhar, você se dedicar. Essa é a lição que eu deixo aqui para aqueles jovens que querem começar. E, sonho, e nunca desistam dos seus sonhos, porque eu nunca desisti e alcancei. Cheguei na seleção brasileira. Então, serve de inspiração, serve de inspiração para muitos, de exemplo. Então é. Até para os meninos que estão na base do Ferroviário, já que a gente bate muito na tecla do futebol de base cearense, né? O Jardel esteve na base do Ferroviário e chegou à seleção brasileira. Ele não foi Ferroviário, o Mirandinha passou. Sim. O zagueiro, que eu vou também na seleção, Adriano, jogou comigo. Era só época. Eu, né? Não sei se o Yali foi convocado, não sei se ele foi convocado. A seleção brasileira, acho que não. Não, né? Então, o Ferroviário tem história de sim. Jogadores. O Fortaleza também tem um assalto, né? Tem um cearense também que tá muito bem, que é Vanessa, no Porto. Sim, muito. Voando para o Cebolinha. Começou a jogar agora, tava precisando de ritmo de jogo, né? Vamos não botar ele para jogar. É assim, cara. Cada um conquista sua história com as coisas que você sabe que tem que fazer no dia a dia. Se dedicar, respeitar o treinador, respeitar a noite, né? Noite é para dormir. E hoje você não vê as festas que a gente fazia em 90. Hoje não se faz mais porque você pega o telefone aqui. Já era. É decisão na hora. Já é uma dúvida que eu tenho. Porque naquela época a gente não tinha o acesso que a gente tem hoje de imagem de ver treinamentos. Não tinha como você saber o que o cara treinava. Como era o treinamento, Jardel? Era só entrevista, não tinha os caras filmando, não. Como era o treinamento do Jardel? Porque hoje a gente vê muito, por exemplo, eu gosto de assistir os treinamentos porque às vezes é uma jogada do treinamento que reflete no jogo. Como era que o Jardel treinava? Porque eu lembro de um vídeo que era o Filipão meio que cruzando e você fazendo gol. Não, isso já é meu. Isso desde o Ferroviário, o Edmundo Silveira, quando trabalhou comigo no Ferroviário, eu pedia para ficar cruzando depois do treino, sempre. Até eu ficar estagnado, cansado, né? Palavra certa. Por isso que eu já tinha um dom. Conseguia cabecear com o olho aberto, tirando, olhando pro goleiro. Tinha a técnica, eu, né? Essa técnica. Então eu aperfeiçoava, né? Aprimorei e ficava difícil pros outros me marcar. Porque eu treinava mais que os outros. Ninguém sabia. No Porto também, no Vasco foi muito, no Grêmio, nem se fala. O Filipão, o Aço ficava cruzando pra mim. Passeia bem na volta. E o esquema do Filipão, chega no fundo, cruza pro Jardel e já vai pra minha, ou ajeitar ou fazer gol. Então não era muito difícil. Quando o time encaixa, cara. E nós temos um treinador que é bom de vestiário, o Filipão, que é bem aquele jeitão dele, né? E eu sou muito, muito, muito grato de ter feito parte da história do Filipão, do Grêmio, do Porto. Então, se fosse o Ferroviário, né? Eu não teria. Não tinha dado os meus primeiros passos. Então, muito grato ao Carrinho. E estamos aqui pronto para que o ano de 2024 a gente tente fazer tudo para subir a B. Estamos vendo alguns investidores, estou tentando. Fica até mais fácil, né? O time nascer, você fica. Fica. Na D, ano passado tentei, os caras vão ver nascer. Né? Uma casa de aposta. Né? Falou maior, não sei. Estou tentando, estou fazendo o que eu posso, né? Eu não sou remunerado pelo Ferroviário, não. Eu faço por amor mesmo. Gratidão. E gratidão por tudo que o Ferroviário representa para mim. Legal. Porque hoje, o Sami 2005, então o Sami está vivendo uma era tecnológica. Que na total. Não tinha, não te respondi, né? Como é que era? Não tinha câmera ali. O Filipão proibia. Quer dizer, tinha, mas era final do treino. Fazer era tudo já escrito. Era escrito e chegava a Globo ali, a Bandeirante, o SBT, nos jogos mais importantes, final de Libertadores, né? Se fosse Rio e São Paulo, os caras já estavam lá. 200 câmeras, né? Puxa muito pro Rio e São Paulo. E o futebol do Sul tem ganho muita coisa, né? Você vê o Grêmio, o Inter, ganho Libertadores. A história do Tele Santana no São Paulo. Pra mim foi um dos grandes treinadores do futebol mundial. O Abel agora abrindo porta pros portugueses. Então mudou muito, como você falou. Ali a gente, o Filipão fazia o treino, botava os 11 com a bola e fazia. Ele pedia o que a gente tinha que fazer, né? E não deixava sair ninguém jogando dentro do Olímpico. E ali o time encaixou, foi pegando pressão.
Ano de 95, me lembro, se fosse hoje, cheguei em janeiro de 95 no Grêmio e até junho de 96 fui pro Porto. Ganhamos quase tudo, cara. Quase tudo. Foi uma década extraordinária. E Jardel, quais eram as principais, assim, você, a gente já falou muito de Grêmio, né, aqui no Brasil, mas começando a falar de Porto e de Galatasaray, né, que você jogou na Turquia também, o pessoal lá é muito louco pro futebol, igual o pessoal do Rio Grande do Sul também, quais são as principais diferenças que você vê, assim, no futebol brasileiro da época, né, porque hoje já mudou muito mais da época, pro futebol do europeu, assim, de Portugal, da Turquia? Diferença em termos... Acho que fosse o bolístico mesmo. É. Tecnologia, né? Ela era mais avançada, né? Já tinha algumas coisas. Já tinha, na época. Eu fiz gols que ninguém imaginava que eu ia fazer aqui no Brasil. Fiz gol de letra, fiz gol de costa, canela, de bicicleta, de primeira de pé direito, de primeira de pé esquerdo. E esse trabalho diferenciado, que tá posse de bola... Realmente, a pré-temporada lá era diferente do que é daqui, né? A gente viajava para outro país, então, outro nível. Era como é que fala? Creatina, era todo dia. Você tinha que se pesar antes, se pesava depois do treino. Se estava com peso a mais, pagava multa. Tinha que se pesar. Então, a lista lá, você chega no Porto, antes do treino, tem que pesar. Tudo bem esquematizado. Após o treino, tem que pesar. Tem que tomar creatina, tá com o nome lá. Não fez, é mutado. Passou o quilo, tá pesando? Dá uns 3-4 dias, você, né? Vai dá uma volta aqui, senão é mutado. Então, existe uma série de obediências, né? Que na época o Brasil não tinha, né? Engraçado, sim, porque você não sentiu muita transição, né? Hoje. Não, sim, com certeza. As pessoas perguntam, tu vai ser. Problema da adaptação. Vai ser difícil adaptar os jornalistas portugueses. Se adaptar com o quê? Se a bola chegar na área, eu resolvo. É. Eu falar, cruza pra mim, eu resolvo. Então, se eu não fizesse os gols, era o padrão, era eu. Então, chega com muita confiança em mim, no meu taco. Eu trabalhava pra isso, eu me dedicava pra isso, eu vivi pra isso e continuo vivendo, né? No mundo do futebol. E tá muito evoluído, tá muito tático, tá muito físico. Hoje até jogaria e fazia os caras mais gols, porque os caras me seguravam a minha camisa e hoje com o VAR era pênalti toda hora. Entendeu? Verdade. Hoje eu tinha aquela. Deu dois passos pra frente, pra trás, como eu fazia, e eles me seguravam muito. Pra tentar você deixar você subir, né? Exato. Era dois, três me marcando, cara, segurou com o VAR, eu já caía. É. Então, teve muita mudança, né? Principalmente a parte física, a parte técnica, né? Hoje, se você quer treinar, você vai pedir pro treinador, eu quase não deixo. Vai estourar alguma coisa? Ah, vai cansar, não vai render. Cara, 16, 17 anos, 18. Voando, cheirando a leite. Ah. O Jardel, ele falando da ideia do Porto, como foi, cara, jogar contra os melhores times em alto nível? Cara, foi top. Porque assim, qual era o questionamento? Era que jogador brasileiro, quando vai pra Europa, não faz gol, não vence. Você fez gol em todo canto. Chega, cheguei, estamos Foi. A gente jogava o Campeonato Português, cara, num domingo. E tinha um sábado. A gente voltava pro hotel, dormia, ele me dava folga e a gente voltava dois dias antes pra jogar na quarta, terça. A gente ia acabar o jogo e ia descansar. Injeção. Recuperação. Ah, era. Lógico, o lado financeiro lá. Né? Sim, como outro era, nível, né? Outro nível. O Brasil vem evoluindo muito. Tá aí, né? O Fluminense no dia 18 tá aí. Tá viajando, né? Tá viajando antes. Pra disputar aí o Mundial. Eu tive essa oportunidade. Mas o futebol brasileiro só tá pecando uma coisa, em revelar menos mais jogadores. Rodrigo, Vinícius Júnior, tem mais Neymar, nosso. Então, os caras não vêm atropelando a gente, não respeitam mais. Então, tá faltando mais entrega. Tá, quando se veste amarelinha, não é fácil, não. É muito, tá muito tempo que a gente não tem um melhor do mundo. Muito mesmo. O Kaká, o último, né? Foi, 2008. 2007, 2008, enfim, por aí. O último foi ele. Muito tempo, né? Muito tempo. Na minha década era que é Ronaldo. Quase todo ano. Ronaldinho, Rivaldo.
Era assim, era quem, qual brasileiro vai ganhar o quê? Qual é o brasileiro que vai ganhar o melhor do mundo? Raro era quando não ganhava, né? Pois é. Deixa eu pegar a década do Kaká. Olha, Ronaldinho. Romário. Kaká. Se eu tivesse jogando. E a sua? É a minha, porque mas se eu tivesse jogando no Porto, eu fui duas vezes na da Europa. Outro no esporte. Que a pontuação era menor do que as outras dos outros países. Que então, maria, tinha, né? Tinha que fazer muitos gols. Mais gols do que a... Exatamente. Porque naquela época, não é igual hoje que é uma eleição de jornalista. Era o que, pelo que o cara é, fazia, né? É tanto que. Um gol valia dois pontos na Espanha e em Portugal valia um ponto. Então tem que fazer dois gols pra valer. Valeu. E é o que eu tô te falando, cara. Como tu chega a tua estreia, né? Ali no San Siro, já fazendo gol. A Champions, os dois gols. Já, né? Não para mais, cara. Não, não. Ah, vai se adaptar, não. Do Cruz. Tinha um Durovic, Sérgio Conceição, que é o treinador do Porto. Era o meu ponto, meu ala direito. Era o Paulo Nunes do Grêmio. Então a bola chegava na hora com facilidade, era tudo que eu queria. Eles acabam dizendo que. Aí, quem foi que chegou lá no. Muitos jogadores, muitos brasileiros chegaram dizendo que ia ser a ele, né? E eu dizia, o que é que você acha, Jardel? No final a gente vê. Eu sempre falava isso. Com que não deu certo foi. Cinco vezes seguidas a artilheiro do Campeonato Português. Com que não deu certo foi o Gabigol, né? Foi pra lá e não conseguiu render. O Cebolinha até que jogou bem, mas. Pô, mudou muito. Mas teve que voltar. Que vingaram na Europa mesmo. Você vê o Elba, eu. O Bahia, né? Romário, Ronaldo. Sim, de atacante. Você vai falar outro. Me diga outro aí que vingou lá, que fez e teve história. É, ali no Porto, o próprio Hulk jogou. Teve uma boa passagem. Lucas, né? O Jonas ali no Benfica. Benfica. Jonas no Benfica. O Falcão no Porto também. Falcão. Não é? Não. Colombiano, né? É. Exato. E o Porto tem um olho clínico pra sim, saber escolher. Você travar isso. É verdade. Tem muito aquilo do que você falou, assim, é. Quando a gente vê isso muito no futebol hoje, quando o cara é o pico, como a gente fala, veja, depois coloca um pouquinho de opinião. Quando você tem um cara que resolve, o time joga a favor dele. A gente vê muito isso naquela perspectiva de que o futebol brasileiro parou de fazer isso. Por exemplo. A gente, na época que o Bruno Henrique estava arrebentando no Flamengo, o que acontecia? Todo mundo pegava a bola e dava pra quem? Do Bruno Henrique. Acontecia muito isso com você, Gardel. Gardel tá na área, vai pro fundo. Não, mas é diferente. É diferente você marcar um centroavante e marcar o Bruno Henrique. O Bruno Henrique é fácil marcar. É só deixar de dar espaço pra ele. Agora quando eu marco um cara dentro da área. Dentro da área, o zagueiro tem que estar olhando pro lance e tá olhando pra mim. E um cara que faz gol de todo jeito. Quando ele olhava pro lance, eu conseguia errar. Se isocar, eu ficava olhando pra ele, olhando pra lá e já mudava. Então eu tinha essa manha. Tinha esse dom que Deus me deu de estar no lugar certo, na hora certa. Enganar os centrais ali, eu falo em Portugal, né? Sim. Eu enganava e fui muito feliz. Muito feliz esse tempo que eu tive em Portugal. Fui considerado o melhor estrangeiro da história do futebol português. Melhor cearense também, e muito brasileiro, acho. Então, cara, minha história é muito forte. E as pessoas já devem estar muito humilde, é muito simples. Mas sempre foi simples que eu vou mudar. Então, eu sou muito grato a todos que fizeram parte da minha história. Eu já fiz 50 anos, né? Tô numa outra vibe, estou fazendo muitos eventos, estou como embaixador do Ferroviário e não quero parar por aí. Quero sonhar alto com o Ferroviário na Série B e na Série A. Então, se Deus quiser. Muita fé. E com novos sonhos. E ainda ali na Europa, qual o jogo mais te marcou assim? Eu vi que tu fez gol. Na hora da Supercopa contra o Real Madrid, os dois gols, falou do Galatasaray. Sim. Fiz o Golden Goal, que foi. Faz o gol, acabou o jogo. Foi o último da era. Então eu. Era só um jogo na época? Foi só um jogo. Campeão da Champions e da UEFA. Lá no Santiago Bernabéu? Foi em Mônaco. Foi em Mônaco. Fiz dois gols. Os caras do o Alberto Carlos chorando, sabe? Cacilho. Ele chora não, né? Já passou. Essa caninha, o Cacilho azul. Ele tava no Porto, um gol. Ele teve o Mário. Eu já tenho saudade de mim, amigo.
Como não? Como não tenho. Mas é engraçado, cara. E ao mesmo tempo, pra um exemplo, como eu tava te falando, quando você tava despontando e já brilhando os gramados, eu era uma criança ainda. Só... Eu não era nem nascido. Pensava nem nascer. É, a gente tá sempre... 91, 92, né? É, de 91, quando foi 95, 96, já tava fazendo... 92, 93, 94, fui campeão no Vasco, tricampeão pelo Vasco. Passa rápido, cara. É doido. Demais. Aproveita bem, aproveita, porque 50... O próprio Sérgio Conceição, que jogou contigo, né? Agora é treinador do Porto, e o filho dele que joga, né? O camisa 10, né? Do time, inclusive, joga muito. Engraçado, porque às vezes é o que eu falo muito pros meninos, às vezes não cai a ficha da gente estar conversando, como conversou com você, sim, Dunga, com o Amaral, que é o quê? É os caras que representam demais a gente, porque eu sou, honestamente falando. Tu pegou ali o Mundial 98 de 2001, sim, Filipão. Pegou, né? Você pegou. Nunca vai esquecer. Pô, os últimos, né? É o que eu falo. Assim, hoje é um dos caras que eu pararia. Ronaldo Fenômeno. Pra mim, eu comecei a gostar de futebol dali um dia antes. Quando eu conheci a futebol do Ronaldo Fenômeno. No Cruzeiro. Quando começou ali, eu acompanhei de, claro, de tudo. Eu entendo. Que, eu sei o que é isso aí. Eu, quando era pequeno, eu via o Ferroviário no PV. Eu ficava igual uma criança, querendo entrar em campo, na arquibancada. Minha família toda é ferroviária, então eu sei o que é isso, sei o que é você admirar, sei que ele estava ali dentro de campo, entrar com o time. Então, essa energia muito, muito positiva para a nossa saúde mental. Sim. E a nossa convivência com o meio do futebol. Você tem referências, né? Exatamente, contar essas histórias bem legais. Às vezes, é igual falar. Tem coisas que a gente só vai ver que a gente fez depois. Vai dar conta que fez, né? É, porque, honestamente falando, a gente tava vindo pra cá e um cara falou assim, rapaz, na época do Jardel, o Jardel começou lá no Ferroviário, ele jogava pelo caldo de cana e um pastel, quando ele começou. Às vezes nem tinha, eu jogava. Hoje em dia, o menino já ganha muito dinheiro na base, né? E o que é o impacto que pra mim? Fala assim, pô, cara, eu vou... Tinha banana pra comer, não tinha... Às vezes não tinha, não. Às vezes o César que dava um dinheirinho pra gente. Lanche, o vestiário era aquele que tá lá no canto, lá embaixo ainda, que tá lá no mesmo lugar ainda. Então... São histórias que me inspiram e fazem falar aqui pra que jovens... Percebo que eu pegava 4 ônibus para ir pro treino, cara. Era 2 para ir e 2 para voltar. Todos os dias. E hoje o pai... Eu tenho que levar meu filho... Pai, chama o Uber. Pai, quer uma chuteira nova. Cara... Você vê, né? Vai achar... Centroavante não vai achar jogador tão cedo. Vai, porque nosso país é muito grande, mas não tanto como naquela década. Mas a forma como é... Uma das coisas que a gente estava comentando aqui, a gente começa a falar assim, ó... O Jardel era estilo Romário, pô. Era o quê? Da bola que eu resolvo. Hoje os caras não falam mais isso. Não existe o Gabriel Jesus falar que ele, o bom dele não é fazer gol. O cara é o camisa nova da seleção brasileira, Jardel. Como é que o cara dá entrevista dessa forma? Mas aí, outra contrapartida, a gente já tem o Endrick, né? Que fala, que já começa a falar com 17 anos contra o líder do campeonato, já começa a falar, dá bola em mim que eu resolvo. E vai lá e faz 2 gols. Tipo, aí, isso é bom. No jogo do Zico ali, moleque diferenciado. Cabeça boa. Cabeça boa, família boa. Vai vingar na Europa. Sim. No mundo, né? Foi convocado para a seleção. Acredito eu que ele teve com mais oportunidade na seleção brasileira, né? No Neymar se recuperar e voltar. Tá. É difícil se o Endrick estiver ali voando junto com o Vinícius Júnior. É lógico que nós precisamos de gol. Talvez seja esse 9, né? Na década de 90 a gente fazia. Né? E fazia bonito, dava gosto pra você ver a seleção jogar, ligava atrás, vamos ver o Brasil hoje, não. Vou almoçar ali, vou jantar ali. Tem gente que torce contra, né? O cara não caiu, mano. Exatamente. Você vê essas características no Endrick de jogar, de despontar na Europa? Talvez seja um. Com certeza, principalmente tem um perfil do Real Madrid total. Físico, muito físico. Muita força. Tipo muita. Isso, Júnior e o Rodrigo, né? Os três vão estar juntos, né? Sim. No próximo ano, se bom, não me engano. Bom pra seleção, é. Muito bom pra seleção, que aí já vai estar entrosado. E talvez seja esse cara que marque uma geração, né? O Endrick. Exato, pode ser. Pode ser. Eu torço pra isso, é um bom menino, tem uma boa família. Torço pras pessoas vencerem na vida, principalmente jogadores que vão representar o Brasil. Quero voltar a ver o Brasil ser campeão.
campeão novamente, né? Nosso ex tá difícil. E eu nunca vi o Brasil ser campeão de que fazem. Tá, cara, se eu vou te dar um DVD legal esse. Dá um DVD aí pra. Tô vendo a TV pelo menos. Ó, tá o verme. Eu vou ficar assistindo aqui como é que é ser campeão mundial. Mas bom demais, cara. Porque realmente, às vezes, a gente que. Por exemplo, eu amo futebol. Né? Assim, eu vivo futebol intensamente. E as oportunidades que o futebol tá me dando de ser privilegiado, de conversar com os caras que vestiram a amarelinha, os caras que marcaram a história, como foi a primeira, são coisas que pra mim é tipo assim, ó, pô, velho, só vi isso na televisão. Surreal, né? Cara de pertinho, assim. Como foi a tua primeira bola de ouro? Receber, assim, os caras te ligaram antes, como é que o cara é eleito? Os caras estão todo mundo lá, eles ligam antes, avisando, como é? Não, pra tu receber? Já sei por a Federação de Estatística, né? Eu fui 2 vezes, então 4 bolas do mundo. 4 chuteiras de ouro, 2 de ouro, 1 de prata e 1 de bronze. Ali tu vai fazendo gol. E eu queria mais. Eu queria ser. Não, tava olhando jornal todo dia. Eu já tava. Por exemplo, eles tinham. São 38 jogos no Campeonato Brasileiro. Se na metade do campeonato eu já tinha 22, 23. Todo ano. Uma média. Era a média. Era difícil, minha média era 60 gols por ano. Hoje eu valeria 200, 300 milhões. Fácil. Então é isso. Não anotava, eu fazia gol, queria fazer mais. Eu entrei no jogo contra o Juventude de Évora pela Taça de Portugal. No segundo tempo, no intervalo do jogo, fiz 7 gols. Tive 8 chances, fiz 7 gols. E você deu uma declaração falando que o Lewandowski faz hoje em dia, você já fazia naquela época, né? 45, 60 gols na temporada, ser artilheiro da Europa. Cara, eu sozinho fazia isso há muito tempo. Fui 7 anos artilheiro ali, no campeonato português, turco, campeão. E no alto nível, né? Alto nível, artilheiro de Champions. E fazendo gol, ó, fiz gol em Bernabéu, San Siro, Bayern de Munique lá. Campinou. É. E só em time grande. Só time grande. E depois que eu saí do Porto, o Porto foi campeão mundial da Champions League, né? Carlos Alberto. Deco. Se não me engano, você chegou. Deco jogou comigo. Foi o contrário. Tava no Salgueiro, foi pro Porto. Dei muito bicho pra ele. Hoje. Tá do jeito que tá hoje por causa do Jardel. Não. O método dele encaixou ali no meio do Porto e a gente. Você era muito bom, né? Penta e foi teta e penta com o Deco. Qual jogador que você jogou contra que você falou assim, ó, esse aqui foi um dos maiores caras que eu já joguei, enfrentei. Primeiro um zagueiro, assim, que te marcou. Não, não tem não. Nenhum. Nem que marcar. Chegou perto, não. Os caras vão marcar, cara, não. E eu fazia gol sempre. Eu digo porque os caras... Tu fez gol aonde? Eu fiz gol em San Siro. Em quem? Maldini e Baresi, conhece? Só. Diz dois em 20 minutos. Então, eu sou iluminado, cara. Agradeço muito a Deus. E eu tive a felicidade aí de realizar o meu sonho. Ir pro Sul, vestir a camisa de um grande clube, ser campeão de uma Libertadores, ser campeão de uma competição europeia, Recopa Sul-Americano e Recopa Europeia, ganha as duas. Massa. Com gols, né? Então, uma história muito, muito bonita e eu sou muito grato, como você fala, obrigado para todas as pessoas que fizeram parte dessa história maravilhosa. Você tem noção hoje, Jardel, da sua representatividade? Não. No mundo sou da muito bola? Simples, eu sou muito humilde e acho muito difícil mudar assim o meu jeito de tratar as pessoas. As pessoas, onde eu chego, as pessoas vêm perto de mim, sabem que eu bato foto, sabem que eu dou foto. Sou diferente dos outros. Tem cara que não deu um chute canto nenhum. Chega com uma perna, eu olho assim, sabe, igual. Tempo de estudo, cara. Sim. Melhor remédio. Fantástico. Humildade, a simplicidade de você respeitar o preto, o branco, o trans, o que for. É respeito pro ser humano. Cada um escolhe o seu caminho, o mundo tá meio complicado, para não dizer, tá se acabando. Você acha que teria espaço, Jardel, jogando no futebol que é hoje? Mais físico, mais pegado. Você acha que conseguiria se encaixar? Boa pergunta. Mais estudado também. Eu tô com o Campeonato Cearense pro Ferrinho, tô esperando a resposta do treinador do Ferroviário, para ver se ele
Se eu escrever, eu vou perder meus 10 quilos, vou ficar mais vago do que aquele gol do Quixadá que eu fiz. Se ele quiser, eu renovo ele dentro. Jardel e Ciel no ataque, hein? Ciel, Jardel, dupla Cruel. Pronto. Pronto. Tá aí. Tá feito. Coloca ali dois laterais ali bons pra ficar cruzando. Fazer, aí fazer um ar. O Ciel faz o papel. A batida do Ciel na minha cabeça, eu dou mais força na bola, fui até a rede, velho. Os cruzamentos do Ciel. Você bateu no Ciel e foi a diferença. Foi o Soares. Pronto. Do Ferroviário. Verdade. E é incrível, né? Porque, como você falou assim, o Ferroviário tem um estigma, cara, de centroavante, de fazer bons jogadores. O Ciel é um dos destaques. Do ano passado, eu lembro que na começo da temporada, vocês falaram de Ciel. Sim. Ele deu uma parada que machucou e já voltou fazendo gol. E quase que foi pro Grêmio, né, esse ano. O Renato Gaúcho falou com ele. Falou. Não foi porque... Deu muito bem pro Ciel e... O cara de Deus, o cara que mudou porque sabia que precisava mudar. Sim. Seus caminhos. E tá aí. Com 35 anos. Voando. Ele falou que tem 35, né? Quem foi que veio aqui que escondeu a idade, hein? Foi o Raul, não foi o Raul? Foi. O diretor já foi. Falar não. Não pode... O Raulzinho, o diretor do Ferrinho? Ele veio aqui, gente boa, um cara do bem, inteligente. Nota-se nas contratações que ele fez ano passado. Vamos torcer porque a gente se encontrar no PV. Com certeza. E ver o Ferrinho. Opa! Com certeza. Tá. Tô gostando. Já vai saber, né? Olhando, sim. Né? Já dá pra... já. Mas, cara, as contratações que o Ferroviário tá fazendo são muito boas. Eu gosto. Trouxe o Will, que é do Caucaia, que tá sendo o destaque do time. Joga muito. 25 anos, se eu não me engano. Já foi capitão do Fortaleza Sub-20. Com Beirada. O Gabriel Martins. Gabriel, o lateral direito também, que era do Vasco, também renovou. Tá fazendo um time forte, cara. Perdeu o zagueiro... Grandão? É, o Alisson. Né? Acabou indo pro Joinville, né? Isso. Mas assim, tá fazendo time bom, cara. Vamos ver, vamos. Gosto de esperar e começar a ver o jogo oficial. Entrosar. Tomara que encaixe. Nossa, ajuda do Ferroviário, quero que o Ferrinho suba quanto antes. Eu torço pro Ferrinho, vou torcer sempre. Mas é legal, porque tá se estruturando novamente, né? Tá. É um ano que de consolidação. Para que mostre que merecido a terceira divisão para subir para B. Então, tudo depende da obediência dos jogadores, do treinador. Então, as contratações fazem toda a diferença. Quando você contrata bons funcionários, sim, todo o ambiente. A empresa, né? Vai ser vencedora e com responsabilidade. Exato, os resultados vêm naturalmente. E já mudando assim um pouco de assunto, a gente falou já muito sobre os times que você passou e deu certo, né? Mas teve alguns times que você passou e que acabou não vingando por algum motivo. E eu vi na sua carreira que você jogou na Argentina, né? No News Old Boys. E não sei se você chegou a ganhar um título lá. Ganhou o campeonato argentino, se não me engano. Porque lá é meio diferente, né? Nos campeonatos. Eles não gostam muito dos brasileiros, não. Era exatamente isso que eu ia te perguntar. Hoje em dia eu acho que não tem nenhum brasileiro jogando no campeonato argentino, assim, a gente não lembra. Antigamente até tinha, mas hoje em dia não tem. De lá pra cá sempre. Cara, sim. Eu joguei contra o Maradona em 92. De lá pra cá. Vasco e News Old Boys. O clube que o Messi saiu. Sim. O Maradona saiu, eu joguei. E joguei contra o Maradona em 92 em Mar del Plata. Tem até a foto dele, eu. Pedi pra bater foto com ele, ele ficou no meio do campo, Maradona esperando. Aquelas fotos da Kodak, umas macalazinhas. E o cara não conseguia ajeitar ali, eu me ajeito aí, ele esperando com paciência. Gente boa, Maradona. Finado Maradona. Então, Ricardo Rocha também jogou no News Old Boys. Sim. Eu joguei. E pra você ver, Maradona e Messi são de lá, de Rosário. Se eu não me engano, Maradona é de outra cidade, mas jogou no News. Começou, né? Começou e começa. E o que você acha que hoje em dia não tem mais nenhum jogador? É realmente porque eles não gostam dos jogadores brasileiros lá? Porque os que vêm de lá dá certo aqui, né? É, os que vêm de lá... Dá certo. É, os que vêm de lá dá certo, né? Não estão indo mais, estão mais... Estão importando, né? Estão importando, então... Hoje em dia a Argentina aqui tem um Cano, joga muito. Cano, pra você ver o que fez, ele fez o que eu fiz em 2001, 2002 e não foi pra Copa. Sim. Correto? Mesma coisa.
Falei com ele aqui no hotel. O que tu fizesse esse ano? Você fez também? Eu fiz e não fui pra Copa também. Aconteceu com o Gil. E nessa última cabia, né? Ele... Mas na época a concorrência também. Na época dele, cara. Na época campeão. Na minha época, ele, o Cano era convocado toda hora. Na sua época era muito difícil, cara. Depois você trouxe aqui, né, Gabriel? É que ele trouxe aqui a camisa que foi campeão da Libertadores e desci no aeroporto. Brasil e Grêmio. Essa camisa aqui. Emblemática. Tá. Uma fotinha ainda. Relíquia. Ah, relíquia total. Isso aí vale ouro. Mano. Ouro. Reforma, depois que fizemos um futebolzinho lá com a galera. Levar um saco. O pessoal tá no vídeo, vai arrumar um time de vocês pra tudo. Bora. Uma pela. Ixi, cara. É, né? Só de apanhar, não, né? A gente tem um goleiro só, ali. Só tem. Aí tem. Tem dois sem um joelho. Um centroavante e um volante aqui, velho. Eu sou beirada, pô. Estilo Dunga. Beirada. Tem tamanho de centroavante, não. Aí, ó. Deve fazer gol, tá vendo? Rascaeta. Deve fazer, mas. É. Rascaeta, o Everton Ribeiro. Beirada. Mas é. Tem outro. É justamente isso que eu tô falando. É hoje. Eu tô falando isso porque. Eu, como sou da época de 90, então vi muito Ronaldo, vi muito Romário, Adriano Imperador. E hoje. O Edmundo, tinha o Vampeta, tinha o Edilson, tinha o próprio Paulo Nunes, tinha o Luizão. Valde Bigode, vocês estão falando. Elber. O finado Denner, que ia ser um grande Neymar da vida, faleceu. Uma semana antes de ele morrer, eu entrei no lugar dele e fiz os dois gols do Tri. Dizem que seriam os melhores jogadores do mundo. Sem dúvida. Eu só vi vídeos, assim. Ah, sacanagem. Aí ele era... Sacanagem. Librava com... Coisa que hoje não tem capador de linha, né? Poucos, né? Não. Poucos capador de linha ali que fazem aquele drible de antigamente. Até que era o esquema do... Ronaldinho nunca fez, né? Nunca. Nem Ronaldo. Nunca. Como hoje tu consegue ver algum centroavante? Hoje, assim, pelo menos eu olhando na minha aqui, seleção brasileira, campeão. Nem o Cano, que é. O Cano, pra mim, é o Cano e o Soares. É. Um centroavante que nós temos no Brasil. Brasileiro hoje. O resto de ala é o Hulk, o Paulinho tá muito bem, no Atlético Mineiro, uma dupla que. Tem muito certo. Comentário, cara, acho que veio do campeonato com 19 gols. E nem é centroavante, né? Nem é centroavante. Jogou na beirada, igual aqui. O Hulk, o Paulinho. Soares, Cano, Gabigol, Pedro, o Hendrick. Gosto muito do Pedro. O Gabigol deu uma baixada, né? O Pedro faz gol que a bola chega em condições. Ele se posiciona muito bem. Eu gosto dele. Você fez gol agora, né? Bom jogador. Porque eu sou da época que centroavante é centroavante mesmo, camisa nova, aquele que vai dar dois toques na bola. Referência. Um gol, é um toque e um gol. Centroavante. Entendeu? Não pegou meu tempo, não. Eu já peguei já no. É o que eu tô te falando, eu tinha 6 para 7 anos. O que eu lembro muito do Jardel é o que eu tava comentando. Quando você foi pra Europa, a gente não tinha acesso a isso aqui, ó. Youtuber não existia, cara. Então é por isso que eu tô te falando. Tinha mesmo, não. Era o telefone de tijolo que a gente abria. Ouvia falar. Mas por que eu falo isso? É só você olhar o futebol hoje. Por que hoje tem menos gols? Porra, o Haaland, por que o Haaland faz muito gol? É um centroavante, cara. É com mais mobilidade, Gosta do gol. Gosta do gol. Hoje os caras tem ambição, né? Os caras não gostam do gol, não. O Cano chuta pra lá, a bola bate na areia. Do jeito que vem, Oportunista. Falta centroavante, senhor. Você vê isso? Pô, tu vê aí, cara, a partir do Gabriel, às vezes 19, 12, 38 jogos, você fazia. Eu fazia em 10, 15 partidas, eu fazia até mais, 23, 24 gols na minha época. O cara com 38 jogos. E a mesma quantidade de jogos? Praticamente, porque eu acredito que não joga em todas as partidas, né? Suspensão, lesão e tal. Mas, jogador para fazer 30, 40 gols, igual o Cano tá fazendo aí também. Qual foi a bola de ouro que você ganhou que você falou assim, ó? Esse ano aqui, ou então... 2001, 2002, pelo esporte. Você tinha na cabeça esse ano aqui, é meu? 42 gols, eu fiz em 25 jogos, 28 jogos. No campeonato português só. E os outros foi 60. Foi 2001, 2002. Então, 4 bolas do mundo, que a federação dá. Fez mais gols, mais jogos. Por estatística, eu fiz mais gols do que jogos. Sim. E pro melhor... Na média. Mais gols, tem mais gols porque joga.
estatística. A média ali, né? Então eu ganhei duas vezes, são quatro. Hoje o comércio também tem, né? E a rivalidade ali era maior com o Benfica? Ou com o Sport? Eu tava no Porto e no Benfica. Sim. E quando era Sport Benfica, era também pesado. Era pegado. Mas Porto e Sport. Porto e Sport. Falando pelo Sport, né? Sim. Aí do Norte, que é o Porto, quando pegava o Sport, era um jogo assim. Tipo Costa Rei. Sim. Quando o Porto pegava o Benfica, aí ia matar. Saía sangue. Inclusive, quando ele chegou aqui, a gente coloca na decoração aqui uma bandeira do Benfica. Aí eu falei, vou tirar logo, porque ele tá chegando aqui. Não, mas eu minha primeira proposta foi do Benfica, com o Paulo Autori. O Paulo já tinha ido, né? Aí o Paulo Autori, quero já até. Deixamos tudo certo. No outro dia, o Pinto da Costa ligou, ofereceu mais, eu fui pro Porto. Quem pagasse mais, né? matar o pessoal do Benfica de raiva. Com certeza. Hoje tem muitas coisas que acontecem no futebol que eu percebo que já aconteceu na época de 90. O que é que muda hoje? É a forma como você fala os movimentos. E principalmente, que aí é onde entra um pouco mais o que o Jardel virou bem, que é a personalidade. Eu acredito que hoje os atletas têm a mesma personalidade do que daquela época. Porque você não vê mais o cara dando entrevista falando assim, ó, eu vou decidir, é o clássico, vou dar a bola em mim que a gente vai ganhar. Você não vai vencer, é um jogo equilibrado, não tem mais. É sempre protocolar, né? Renato Augusto, pô. Renato Gaúcho falando. Sim. Hoje em dia, o mais próximo assim, é o Gabigol, né? Gabigol, pronto. Acabou-se. Muito diplomata, é um discurso assim, muito... Sim. Sem muita gana, né? É. Na nossa época, a gente... Os caras falavam e cumpriam. Falava e cumpriam. Eu falei só uma vez. Amanhã eu vou fazer um gol contra o Inter. Gol Gamarra. 1-0, eu fiz o gol. Tive sorte pra estar falando disso aqui. Pelo menos fiz 1-0, gol no Beira-Rio. Gol meu. O cara foi me atiçar, né? O Ailton, acho. O Ailton, tem quantos jogos? Quantos gols? 5-6, né? Eu tenho 40 já. E amanhã eu vou fazer o gol. Me atiçou e fiz o gol 1-0. Gol Gamar. Então, cara, mudou muito futebol, muito futebol físico, é muito mimimi, muito Nutelinha. Então, complicado. Naquela época, Romário, Edmundo, os caras ficavam discutindo o Renato Gaúcho, ó, quem vai ser a chefe do campeonato sou eu, quem vai ser só eu. Eu sinto falta disso, entendeu? Do não cara tem, não tem essa puxar essa responsabilidade pra si, expor. Isso faz com que o público vá mais pro jogo. E... Sim, empolga, né? É, exatamente. Por mais que essas brigas de torcida não se acabar tão cedo, porque isso já estão com eles, né? Sim. Só se falta a gente punir para que melhore o futebol mundial, né? O brasileiro todo ano morre um torcedor. Todo ano, um, dois. Como tem clássico no Brasil todo. Ou é por facção, é por... briga de torcida, entendeu? Infelizmente, né? Infelizmente. Muito triste. É o que, é o que acontece. Mas, Jardel, cara, a gente agradece demais. E não tem como falar assim, Jardel, você queria jogar o quê? Porque ele jogou tudo. Eu quero jogar o Campeonato Cearense. Tá aí. Aí. Olha pra câmera lá. Fales Lopes. A gente já solta já um corte aí. Não, o pessoal foi agora já sabe. É só mandar a proposta. Não precisa de proposta, não. Joga até de graça. Pronto, fechou. Série C joga também? Joga até de subúrbio. Aí. Márcia do Ferroviário. Vamos embora. Tá na final da Petrobras ali. Tá na final. Inclusive, quem jogou lá no Master foi o Marcelo Sabiá, um amigo meu, atrás esquerdo. Marcelo Sabiá. Amigo meu, jogava. Lembra dele, pô. Jogou muito. Cheguei pra ele jogar. Chegou? Cheguei. Marcelo Sabiá. Joguei com ele. Ele tava quase parando e eu tava começando a jogar, assim. Marcelo Sabiá, lateral esquerdo. Lateral esquerdo. É. Cruzava bem. Cruzava. Ele é da... Esqueci o nome, mas jogava muita bola. Hoje, tu tem relacionamento assim com os caras da tua época? Eu tenho aquele grupo de WhatsApp. Tenho um grupo do Grêmio, do Master, tem um grupo Futset, que eu disputo alguns jogos jogos de apresentação. Paulo Nunes, Rafael, Romário, Roger Machado, isso que eu deixei, Emerson Ávila, que tá no interior do Rio Grande do Sul. Tô muito reservado em casa, com minha família, né?
por saber que esse mundo é muito cruel e eu prefiro se reservar, estar em casa. Quando começar o Campeonato Cearense, começar a torcer pelo meu Ferrão, estar de torcer com força como se fosse uma criança. E o que eu puder fazer pelo Ferroviário. Volta nas raízes, né? Vou fazer. Tentar. Como estou tentando. É, indicação de patrocínio para o Ferroviário, investidores. Então é a gente que o Ferroviário. Se precisar de alguma ajuda, temos de SAD, de alguma coisa, eu tenho muito conhecimento e consigo falar com os investidores, né? E venho falar, tá preparado para quando vir um investidor e o Ferroviário tá tudo direitinho, para que a gente possa crescer mais ainda. Você já pensou em trabalhar com futebol assim diretamente? Nunca? Não. Não, cuidar de 20, 25, 27 jogadores. Cuidar de um em casa da mulher dá um problema, imagina de 27, mano. Não, eu gosto de vir no meio do esporte, fazer trabalho social. Quero... Inclusive, chegar no final do ano, bastante jogos fechados, né? Temos aí o jogo do Zico, dia 28, não sei se eu vou. O jogo do Ceará vai agora? Jogo agora. Dia 10? Dia 10 eu vou estar em Aracaju, cara. O céu me ligou, ficou meio assim, tá, o céu já tava fechado, tem uma agenda já, 3-4 meses antes, vou para São Paulo, fazer alguns podcasts, algumas presenças, e vou rodar o Brasil, no final do ano tô de volta, né, infelizmente não vou estar no jogo dia 16 do Ferroviário, dos amigos, né, do jogo dia 10 do Ciel, e pronto, são coisas que... Eu me alegro em falar, porque nós temos amigos, temos fazendo jogos beneficentes, como se você vai receber aqui meus parabéns por essa iniciativa, vai arrecadar bastante cesta básica e chamou os amigos. Parabéns, Ciel, pela essa iniciativa e muitos outros, eu também ajudo muito, recebo muitas cestas básicas e faço doações para alguns projetos que eu sou embaixador também. Ninguém vê porque eu não gosto de aparecer, eu peço... Ajuda de alguns empresários, ajuda. E nem apareço. Por isso. Exato. Isso é importante, estar feliz, fazer o que a gente gosta e estar com saúde. Certeza. E desejar aqui ao programa sucesso. Um ótimo ano novo para nós. Natal, que a gente tem um final de ano abençoado. Em 2024. Muito juízo. Nosso Ferrão campeão de novo. Cearense, Série C. Copa do Nordeste. Vamos lá. Vamos para cima. Copa do Brasil. Que a gente faça um ano brilhoso, tanto quanto foi o de 2023. É isso, cara. Primeiramente, agradecer a todo mundo do Ferroviário, Léo, Chateaubriand. Sempre fortalecendo, né? Fortalece a gente. E falar, Jardel, que a gente fica muito feliz de ver a sua... Como posso dizer? A forma como você tem encarado sua vida de hoje e de um tempo atrás. A gente sabe o que você passou, a gente acompanhou nas redes sociais. Isso é muito bom. Poder perceber que Deus agiu na sua vida, que você entendeu o seu papel na sociedade também, de ser um ídolo. Isso é muito gratificante, cara. A gente que ama futebol, a gente que acompanha, sabe dos dilemas que você passou, e é muito gratificante poder sentar com você, um ídolo do futebol brasileiro, mundial, na verdade. E eu tô realizado, de verdade, de poder bater um papo com o cara do bem. E é massa demais. Mais uma história pra... Mais um, né? Que a gente nunca imaginou tá realizando. Legal que Deus abençoe a gente faça o que a gente goste, que a gente tenha respeito, que a gente possa ajudar aqueles que precisam mais, né? Que a gente vai morrer e não vai levar o dinheiro pro caixão. Então aqueles que têm dinheiro, que possam ajudar a fazer doações, saber fazer as doações certas para saber para quem dar. Então é ajudar. Eu estou aqui para me ajudar e eu estou me ajudando, fazendo as coisas certas. A gente já sabe o que é o certo dessa vida, então. Sim. É só a gente querer. E eu estou querendo, estou muito firme e forte, que Deus possa me abençoar. Quero desejar muita saúde, muita paz a todos. Que Deus possa abençoar ainda, mais ainda, todo dia com saúde.
saúde e paz, o resto a gente corre atrás. E a gente tá montando a seleção brasileira, né? Tá. Já tivemos dois volantes, agora... Não, agora a gente teve um centroavante, fazedor de gol. A gente vai deixar o cara fazer gol fora. O Dunga rouba a bola, entrega no centroavante, pro centroavante fazer o... Amaral também. Amaral é uma graça. Amaral é uma resenha. A gente tá muito feliz de ter recebido você aqui, Adão. Agradecer todo mundo que acompanhou a gente, por você se inscrever no nosso canal. Compartilhar o nosso conteúdo. Nós acreditamos que é dessa forma, com esse tipo de conteúdo, trazendo lendas vivas como o Jardel, para poder, assim como eu aprendi muito hoje, Samir também. Com certeza. A gente é privilegiado de poder trocar esse papo, essa ideia. Eu acredito que você que está assistindo também gostou bastante da conversa, então não custa nada curtir. Fortalece, a gente tem um programa de assinatura aí agora, né? Assinatura. É isso aí, ó. Eu ia falar sobre isso. A gente agora. Já está se preparando, já está nos testes. Você vê aí, vez ou outra, a gente está entrando já no Instagram e ao vivo. Justamente nessa ideia de começar a fazer as lives. Eu acredito aí que vou contra-regra ali. O Valdez já está alinhando tudo, né, Valdez? Falou que vai dar certo. Então, agradecer aos patrocinadores. Primeiro, a Inbeck, a Faculdade Inbeck, que está mais de 2 décadas aí no mercado, nota máxima. Agradecer porque nós acreditamos que assim... Como eles investem na gente, acreditam no nosso trabalho, a gente também acredita que nós podemos alcançar pessoas para trazer para cá uma estrutura aqui fantástica. O Jardel esteve aqui, entrou aqui, viu o tamanho, a grandeza que tem, estão construindo novos prédios e a gente acredita que juntos nós somos mais fortes. Agradecer a My Brother, ProBris, Simone Burgess, 120 Frames e é isso aí. Não se esqueça. Assinem aí, ó. R$4,99, baratinho. Bem baratinho. Tá chegando os quadros novos. Tem muita coisa pra acontecer. O ano tá acabando. A gente tá muito feliz já por ter conquistado, né? Nós somos uma criança ainda. Nem um ano ainda a gente tem. Deu nem pra comemorar um ano ainda, né? Vai ter nossa contabilização aí, adiantando pra galera. Opa, garapa. Opa. Mano, aí não. Mas agradecer a todo mundo. Acompanhe com a gente. Sigam o Jardel nas redes sociais. Tem pouco seguidor. E vou te falar um negócio aqui, ó. Se você que é da idade do Sami, não sabe quem é o Jardel, dá um Google, então vai lá no YouTube e coloca assim, ó. Gols de Jardel. Você vai ver gol de todo jeito. Todo jeito que você imaginar tem gol do homem lá. Acompanha a história, porque é um cara cearense nosso aqui. Ídolo, onde passou, marcou uma geração e é por isso que nós os trouxemos aqui para contar um pouco mais da sua história. Jardel, obrigadão. Te agradecer demais. Tudo certo, graças a Deus. Foi bom papo, né? Discurso bom e vocês estão começando. Eu posso dizer, com 50 anos, vocês são jovens. Como eu falei, sucesso. Faça as coisas certas para dar certo. Quando a gente estiver lá no topo, aí a gente vai pegar um posto do Jardel falando assim, ó. Quando eles começou lá, foi porque eu fui lá. Pode falar, Jardel. Pé quente, pé quente. Vou dizer, ó, eu tô voltando. Eu tô voltando. Mas é isso aí, galera. Obrigadão. Tá no vídeo, tá legal. Até a próxima. Valeu. Valeu. Show.